E aí, pessoal, hoje nós vamos fazer a receita desse suco aqui maravilhoso, suco detox de abacaxi com hortelã, gengibre. É um suco maravilhoso porque ele ajuda a eliminar as toxinas, melhora o inchaço, melhora a digestão e então é uma belezinha aí pro seu organismo. E aí te ajuda também a emagrecer, né? Então, vamos lá à receita do vídeo. Então vamos lá para o nosso suco detox. Nós vamos usar um copo de água. Esse copo tem 300 ml, tá? Mas é um copo duplo de água, que é o tanto que você vai tomar para tomar na hora. Eu, pelo menos, gosto de tomar na hora. Ó, aqui é uma dica já para vocês que eu cortei o abacaxi e já deixo ele assim na vasilha e assim eu congelo, coloco ele no congelador. A casca também não joga fora. Eu higienizei a casca e deixei ela de molho aí com água sanitária, tá? Para higienizar mais ainda. E aí você deixa assim o seu abacaxi, que aí você pode fazer várias receitas de suco detox, deixa congelado lá, que aí você vai sempre ter, tá? Essa é uma dica que eu dou. E vamos usar também o hortelãzinha. Se você não tiver desse hortelãzinha, pode ser do outro mesmo. E vamos usar o gengibre. Eu gosto mais do gengibre em pó. Eu gosto de ter porque é mais fácil, não perde. Então eu tenho gengibre em pó. Mas se você não tiver, pode usar o gengibre, a raiz mesmo. É só cortar um pedacinho, mais ou menos assim, de gengibre e usa, tá bom? Então vamos lá fazer o nosso suco. Vamos colocar aqui a água. Colocar duas rodelas de abacaxi. Quando o abacaxi está congelado, é uma maravilha, porque você vai ter um suco mais geladinho ainda. Vou colocar aqui mais ou menos uma colher de café, que é mais ou menos meia colher, né, de chá de gengibre. E vamos colocar um galinho assim da hortelãzinha, mais ou menos umas 8 folhas. Eu coloco um galinho assim, tá? Vou descartar essas aqui. E agora vamos bater o nosso suco. Gente, quanto ao abacaxi, que eu não falei, né? A casca do abacaxi, ela serve tanto para fazer suco, né? Como também para você fazer o chá emagrecedor, que depois eu vou colocar a receita do chá emagrecedor aqui, tá? Então, fica aí ligadinho no canal. Se eu já tiver colocado essa receita, então eu vou colocar num card aqui na descrição também a receita do chá para detonar gordura emagrecedor, muito bom com a casca do abacaxi. Por isso que eu falei para vocês aproveitarem. Então agora vamos bater o nosso suco. E olha aí o nosso suco, olha que belezinha que fica. Eu não sou muito fã dessa espuma que fica, né, gente? Mas olha que maravilha que fica o nosso suco. E além de delicioso, ele é saudável, ajuda a melhorar toxinas, melhora o inchaço, reduz aí a indigestão, né? Ele ajuda na digestão também. Então é maravilhoso esse suco. Façam aí, vocês podem tomar ele em jejum, também pode tomar ele à noite, né? Na sua ceia. Aí até mesmo antes de dormir, para não dormir com a barriga muito cheia, uma hora, 2 horas antes de dormir, né? Para não dormir também com a barriga cheia e nem vazia. Espero que vocês tenham gostado da receita, gente. Fica muito gostoso mesmo esse suco. Eu amo abacaxi com hortelã, com gengibre também, né? Dá aquela ardidinha, aquela refrescância. Se quiserem, pode colocar gelo. E é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscrevam aí no canal. E também vejam os links na descrição, que tem receitas aí. Tem outros vídeos também legais de suco detox, tá bom? Até o próximo vídeo.